Olha só, voltei. E a galera da intriga vai dizer que eu tô usando a mesma roupa do vídeo passado. E é verdade. Porque não só é a mesma roupa, como eu tô gravando em seguida. Vocês já perceberam isso, né? Que eu gravo vários vídeos de uma vez só, né? Pega isso daí que eu gravo geralmente uns 4 a 5 vídeos de uma vez. Então haja roteiro, hein, gente? Roteiro, hein? Isso aqui mais um pouco vai começar a parecer que eu tô fazendo sketch de programa de televisão. Que vai lá, grava de uma vez só a semana inteira de programa, passa o resto dos dias só fazendo propaganda dele, né? É o que eu faço, porque não tenho tempo. Mentira, tenho sim. Mas é o que eu faço. Bem, brincadeiras à parte, no vídeo de hoje eu vou fazer a mesma brincadeira que eu fiz no outro vídeo, logo depois que eu falei de iluminação, que é falar de alguns projetos que foram feitos. Que no caso aqui é luz e sombra, e que alguns projetos que, se não tivesse luz e sombra, provavelmente o significado ou o entendimento do filme seria totalmente outro. Bem, se luz e sombra teria, né, de qualquer forma, mas se a luz e a sombra não fosse trabalhada da forma que foi, aí, o entendimento de nós que estamos vendo seria totalmente outro. Ou até que a luz e sombra muda bastante o significado das cenas que foram gravadas. Então, bora começar de uma tacada só esse vídeo. Meu nome é Marcos, esse é Além da Ribalta. Antes de eu começar o vídeo, já vou pedir para vocês se inscreverem aqui no vídeo. Se inscreverem no vídeo, não. Curtirem o vídeo, deixarem seus comentários no final do que vocês acharam, alguma coisa que a gente pode abrir como ponto de discussão. E também se inscrevam no canal. Isso é muito importante para que outras pessoas recebam o conteúdo pela plataforma, que vai entender que isso aqui é esse trabalho que eu tô fazendo tá correlacionado com outros de outros canais que também falam sobre cinema, teatro, cenografia. Então não deixem de participar. Bem, para começar, eu acho que para começar é boa, né? Eu acho que o final do vídeo passado complementa o início desse vídeo, né? Para a gente entender, eu acho que por essência os filmes que eram em preto e branco, né, gravados em preto e branco, exibidos em preto e branco, já são por si só filmes à parte, né? Porque a essência deles era você trabalhar a luz e sombra, pois era o único mecanismo que eles tinham para poder mudar uma ou outra coisa dentro do filme deles, né? Que não tinha como você trabalhar cor ou qualquer outra coisa no tipo. No máximo, uma nuance de cinza, né? E normalmente uma nuance de cinza não quer dizer muita coisa dentro do cinema, mas sim a luz e sombra. Recomendo para quem não viu esse vídeo, ver o vídeo passado, onde eu falo bastante sobre como surgiu, como foram os estudos e fala um pouco desse momento do cinema onde tudo era preto e branco, como que eram feitos. Então, aqui abrindo um parênteses bem grande, são o cinema preto e branco. Eu recomendo muito os do final ali da década de 30 até a década de 40, como já estava bem desenvolvido o cinema preto e branco, onde eles já conseguiam trabalhar de uma forma diferente a iluminação, né? Não era só o gravar filme para gravar, tinha uma significação em cima disso, e eles já tentavam brincar um pouco com o que a iluminação podia trazer de diferente para o trabalho ou o que podia agregar. Mas aqui no vídeo passado eu falei de filmes, né? Quando eu fui falar de cores. Vídeo passado, vídeo retrasado, mas nesse aqui eu vou começar falando de uma peça de teatro, além do parênteses, né? Tem uma peça de teatro que eu assisti alguns anos atrás, eu vou ver se eu consigo encontrar alguma imagem dele. Mas se eu não conseguir encontrar a peça, eu recomendo você assistir essa adaptação em qualquer outro lugar, porque acredito que a experiência vai ser a mesma, porque essa peça é a adaptação de um livro. Na verdade, é um conto que se chama O Capote, do Nikolai Gogol. Nessa peça, ela acontece em Moscou durante o inverno, e o capote vai falar sobre um capote. Capote é o casaco, né? Só que para os russos, e para a gente, claro, também, o capote, ele é um casaco mais grosso, mais intenso. É para aguentar o frio. Russo tem que ser um casaco mais firme. E esse casaco, esse capote, ele vai permear toda a história, né? Que lá eles estão no ápice do inverno e vai acompanhar a vida de um trabalhador de um jornal. Gente, nossa, me deu um branco do que ele trabalhava. Mas ele só tem um capote, só tem um casaco. E esse casaco não deixa com que
Ele tá com vários questionamentos, aparentemente parece que ele tem uma depressão, uma tendência ao suicídio, né? Esse casaco, ele é usado durante a peça inteira e a representação dele vai... Ele entrando dentro, ainda bem? Ele entrando nessa depressão e nessa solidão e tristeza que é representado pelo frio, né, russo. E a luz nessa peça, a peça inteira se passa à noite ou dentro de algum ambiente ou na parte externa. E a peça inteira, quando ela tá na parte externa, existe ali um trabalho de iluminação para tentar trazer uma atenção para onde está o personagem, né? Que existe uma escuridão gigantesca, tudo aquilo, e existe só um ponto de, digamos, distração ou de conforto ou de qualquer coisa, que é a própria iluminação que vai sendo trabalhada nessa peça. Eu acho que isso daí é uma das peças mais bonitas onde trabalhava a iluminação como sendo um dos personagens. Eu acho que vale muito a pena, se vocês tiverem a chance, assistam essa peça. Eu não sei, eu não li o livro, não vi o conto, eu não sei se ele tenta trazer essa mesma sensação para a escrita, mas no teatro foi muito bem trabalhado. Aí vamos pro cinema. Tem um filme que eu gosto bastante que trabalha a iluminação, mas ele não é em um sentido. A luz e sombra, ela não tenta ser algo único. Porque, na verdade, ele não tá tentando trazer uma impressão ou uma sensação nova pro cinema. Na verdade, ele tá tentando replicar algo já conhecido, que é histórias em quadrinhos. Que é o filme Sin City, tanto o primeiro quanto o segundo. Eu não tô aqui dizendo da qualidade do filme, ou se ele é bom ou se ele é ruim. Os cachorrinhos. Mas sim de como ele foi feito, né? O filme, ele tenta replicar como a história é contada dentro dos quadrinhos, né? E os quadrinhos são em preto e branco, tem uma cor ou outra quando aparece sangue, alguma coisa do tipo. Mas a luz e sombra, ela é tratada como se fosse um condutor da história, né? Que Sin City, ele conta a história de assassinato numa cidade, então tem uma investigação ali por parte de um detetive. O filme, eles trabalham todo o conceito de quadrinhos usando só iluminação e preto e branco e traços de desenho em algumas partes do filme. Texturas, é como se você estivesse assistindo realmente um quadrinho. E nesse filme, a luz e sombra fazem papel de ação dentro do trabalho, né? Eles ajudam a conduzir a história e dar aquela percepção de que eu tô vendo um quadrinho se movendo, sabe? É incrível. Se vocês não gostarem do filme, assistam só para prestar atenção nesse tipo de coisa. É muito interessante como o diretor conseguiu trabalhar isso, a produção de arte fez o trabalho. Então fica aqui uma recomendação. Um filme muito bom e bem legal. Eu acho que dá um pouco mais pra gente brincar dentro do sentido de a iluminação muda o sentido das coisas ou pode trazer uma sensação, uma percepção diferente de nós que estamos vendo. Não só nós, mas de quem tá dentro do filme também. É o filme Exorcismo de Emily Rose. Gente, é impossível não falar de luz e sombra e não entrar em temáticas de filmes de terror ou sobrenatural, que é onde essas ferramentas são mais utilizadas com frequência, né? Porque eles dependem de criar uma atmosfera, e a luz e sombra são as principais ferramentas para criar uma atmosfera, principalmente de terror, e é o que esse filme faz. O Exorcismo de Emily Rose, ele é um filme de terror, suspense, sobrenatural sobre exorcismo, mas se engana quem acha que ele é um filme só de terror. Na verdade, ele é um filme de investigação criminal, então ele tá. Eles estão. O Estado está processando os médicos. Aliás, os médicos não, acho que é o padre. Enfim, não lembro. Eles estão processando, acho que é o padre, que fez o exorcismo da Emily Rose, que faleceu durante esse exorcismo. E aí, durante o decorrer do filme inteiro, vai contar essa história dentro do tribunal, eles entrevistando várias pessoas. E aí, tem o padre contando a versão dele, como ele via as coisas e as pessoas próximas dela via também. E vai também contar essa mesma história do ponto de vista de outras pessoas que não sabiam o que estavam acontecendo ou são céticas, que no caso é o Estado ali, né? A advogada do Estado.
Então, nesse filme eles trabalham, eles filmam as mesmas cenas duas vezes, no caso. Uma vez na visão sobrenatural, onde eu tenho muita luz, sombra, eu tenho trazer e formar aquela atmosfera sobrenatural e de terror dentro do filme, de uma pessoa que está sendo possuída e está tendo vários problemas causados ao decorrer por decorrer disso. E depois eu tenho essas mesmas cenas filmadas como se fosse na visão de uma pessoa que na verdade ela é esquizofrênica e tem algum outro tipo de doença. Então o filme ele sempre vai passar as duas cenas em momentos diferentes, né? Quando a discussão entra em pauta. Então a gente assiste as cenas de terror e com uma atmosfera sobrenatural e sente aquela tensão, e depois a gente consegue ver essa mesma cena sendo tratada de uma outra forma, com roupas coloridas, filmado durante o dia, atmosfera, só que é a mesma cena anterior. Eles mudaram a atmosfera inteira do filme, trocando só a luz, basicamente, dessaturando as cores, né? Deixando elas mais escuras e as roupas, os ambientes e aquela luz mais dura nos ambientes. Então eu acho que esse filme é um trabalho de pesquisa de iluminação, de luz e sombra e efeito, como você consegue alterar a percepção do que está sendo passado de acordo com a visão que a gente tem ou do que eles estão tentando passar pra gente. Aí aqui eu vou fazer duas menções honrosas, que são filmes onde, de certa forma, a iluminação, elas são personagem, mas não dá para falar muito mais que isso, né? Que é o filme Senhor das Trevas, que nele eu tenho um personagem que é cego, que mora numa casa, que existe uma lenda que ele foi um assaltante, roubou não sei quantos milhões e ele mantém na casa dele. Só que ele é cego e ele é um ex-militar, ex-assaltante, sei lá, X. Nesses filmes aí, às vezes, o enredo é o que menos importa. E aí algumas crianças, né, os adolescentes, né, resolvem entrar na casa sabendo que ele é cego para tentar achar esse dinheiro e fugir. Mas eles só não esperavam que esse cara era um expert, que mesmo cego ele conseguiu construir um ambiente meio que labiríntico, né? A pessoa, ela vai se perder dentro da casa, porque por ele ser cego, ele não precisa de luz para enxergar onde ele tá, ele conhece tudo que tá ali. Então, quando essas pessoas entram, ele desliga a energia da casa e as pessoas ficam presas lá. Só que elas tentam fugir e não conseguem porque elas não estão enxergando nada, né? Então, é um filme bem legal, a temática é boa, você toma alguns sustos, mas a sacada foi boa para você poder trabalhar a iluminação. E a outra menção honrosa vai ser o filme Quando as Luzes Se Apagam, que ele já tenta trabalhar a luz, sombra e escuridão em uma forma mais psicológica, digamos, né? Nele vai contar a história de uma menina que ela não se dá muito bem com a mãe, ela tem um irmão mais novo e aí a mãe tá em depressão profunda. Tá em um processo em um quadro depressivo. E aí esse quadro depressivo piora, dependendo do ponto de vista, pode-se dizer que melhora, né? Que ela fica mais sã quando ela tá no escuro. E esse escuro, na verdade, ele vai remeter à depressão, a quadros sintomáticos, tudo, ao redor da doença. Mas ali ele vai tentar trazer como se fosse algo físico, né? Que na escuridão existe um ser que tá tomando a mãe dela pra si, né? Na história eles explicam quem é essa pessoa, ou que existe esse ser mesmo que tá tentando dominar a mãe dela. E esse ser, ele é, digamos que ele toma forma no escuro. Então eu acho que é um filme bem interessante. Foi bem divisor, assim, tem uns problemas, mas o filme ele tenta trabalhar, ressignificar um pouco o conceito de usar o escuro num filme do terror pra quê, né? Então, só pra dar susto? Não, eles tentam colocar uma carga diferente dentro do objeto, que é a sombra. Então aqui ficam as menções honrosas. Se vocês souberem de mais algum filme, coloquem aqui. Eu lembrei de alguns, mas a maioria deles são coisas muito pontuais dentro dos processos, né? Como o filme Stigmata, onde ele tenta trabalhar a iluminação em uma formatação mais religiosa, onde eu tenho
exaltação de algumas cenas, com réplica, tentando trabalhar a simbologia, né? Ou os próprios filmes do surrealismo alemão. Mas eu acho que esses que eu falei aqui eu consegui compilar. Foi bem difícil. Se você lembrar de algum, por favor, coloque aqui. E vamos abrir uma linha de discussão, que eu acho que esse assunto a gente consegue puxar bastante coisa. E é sempre bom receber uma indicação de filmes para ver de uma temática que você está estudando, né? Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Compartilhem com quem pode gostar. Mandem para aquele seu amiguinho de cinema, o seu cinéfilo favorito, manda para ele lá. E curtam o vídeo. Se inscrevam no canal, vou frisar isso daí. Muita gente que vê os vídeos não são inscritos no canal, e isso faz muita diferença para que a plataforma entenda e entregue esse conteúdo para pessoas que veem vídeos relacionados. E nos vemos no próximo vídeo. Até mais, tchau, tchau.